Clara? É. Será que vai ficar bom? Será que vai ficar gostosa ou vai ficar ruim? Duda, Será? vai ser massinha. Isso quer dizer que a gente pode ficar apertando? Eu não sei se a gente vai ficar com a textura de slime. Massinha, coisa assim. Mas eu tô muito ansiosa e a gente ainda não tem muita experiência, né, Clara? Então vai ter uma bagunça aqui. Então a gente vai chamar alguém muito especial. O papai! Pra nos ajudar, porque a gente não tem prática. Porque daí a gente vai pegar isso aqui e fazer uma lambança na mesa. Mas então vamos lá. Se inscreva aqui no canal, clique no gostei, ative o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo. E vamos lá começar esse vídeo. Então, gente, a gente vai começar mostrando pra vocês os ingredientes, né, Clara? E primeiro é o leite em pó. Olha só, o leite ninho. A gente tem aqui 2, né, Clara? Por precaução. Só por precaução, porque e se a gente tem que usar mais um? A gente também tem aqui leite condensado. Delícia. 2 também, né? Por precaução também. A gente tem aqui também 2 corantes na cor rosa, que é pink, e roxo, né, Clara? Que é purple. É verdade. E aqui a gente tem um pozinho que ele pinta os... Ele pinta, fica da cor que tem aqui dentro, fica da cor. Então, e a gente também tem aqui açúcar impalpável. Olha só, gente. E a gente vai precisar também de uma vasilha e uma espátula pra misturar, né, Clara? pra mexer bem. E, gente, a gente esqueceu da peneira. A gente também vai usar a peneira, né, Clara? Pra adicionar tudo com mais facilidade. Então, vamos começar a receita, Clara? Vamos, a gente vai começar usando leite em pó. Vamos tirar a espátula. Vamos abrir. Vamos colocar ele aqui. Prontinho! E agora a mesma quantidade de leite em pó, a gente vai colocar o açúcar impalpável. Do mesmo tanto, só que a gente vai colocar ele na peneira, né, Clara? Coloca. Vai. Pode pôr mais? Pode? Vai. Foi demais. Foi demais, agora eu coloquei demais. Ai, Duda, me ajuda. Agora tá difícil. Eu seguro aqui pra te ajudar. Gente, tá um pouquinho difícil, então vamos pedir a ajuda do nosso papai. Vem, papai! Vem! Olha só o que a gente Oi, fez. gente! Olha só o que a gente fez, papai. Meu Deus do céu! Essa receita, olha, gente, a mesma quantidade que vocês colocarem de leite ninho, vocês vão colocar do açúcar também, tá? Então vamos lá. Do açúcar impalpável. Nossa, o papai tá conseguindo colocar super rápido. Você tem que usar a peneira, mas não é muito facinho usar essa peneira também, não. É verdade, e não pode deixar cair nenhuma bolinha, né, Não, papai? ele tem que ser... Buraquinho um pouquinho maior. Ele tem que ser bem coadinho. Deixa eu pegar, acho que eu vou pegar pra mexer aqui. Ah, é melhor. Vamos ver. Aí, olha, cai mais fácil. Por que a gente não pensou nisso, né, gente? Vamos lá, ó. Eu acho que vai cair mais fácil, né? Cai mais fácil. Vai cair mais rápido, né? Papai, Olha só, tem uma... Papai, Ah, acho que a gente não serve pra cozinha. serve verdade. sim. se a gente tivesse um talento, com certeza não seria cozinheira, né, Clara? Mas não vai dar porque, você viu? A gente colocou Demais. Eu sou muito ruim na cozinha. Eu sou muito bom. Eu Eu faço várias coisas na Isso é cozinha. verdade. Claro, porque você é adulto, criança nem É sabe. verdade, gente. Se vocês sempre for mexer na cozinha, nunca mexam sem a supervisão do papai, da mamãe. Tem que sempre estar juntinho. E gente, se você for adolescente ou criança, nem chegue perto do fogo. É verdade. Gente, o açúcar impalpável, ele tem que passar na peneira porque ele vem todo empelotadinho, ó. Então, daí passando na peneira, ele fica bem soltinho daí. Papai, sobrou um pouquinho aqui. Posso colocar? Aham. A gente tem que colocar lá dentro, né? Acho que também não tá muito bom A cozinheiro. gente falou que a gente não é boa cozinheira. Mas dessa vez não fui eu. Tinha que ter adicionado aos pouquinhos aqui. Porque é muito difícil com Eu bastante. tava colocando lá na boa e a Duda foi jogar tanta coisa Gente, aqui. compartilha esse vídeo com os seus amigos, né, Clara? É
mas eu vou ensinar vocês a ficar boa. E, gente, olha só como ficou. Agora vamos mexer, né, Clara? Mexe. Nossa! Tá misturando tudo. Tá bem diferente essa massa. É, mas a gente não sabe misturar. Ai, não sabe misturar muito bem. Posso misturar um pouco? Pode, Clara. Tá. Olha só, gente, como que tá ficando legal. Parece que o amarelo tá ficando mais branco. É verdade. Deixa o papai misturar agora. Gente, tem que misturar bem, ó. Ela vai ficar um amarelo bem clarinho, ó. Vamos misturar bem. O mexer papai bem sim que sabe misturar, né, Clara? É, o papai sim que mistura bem. Ah, mas vocês vão aprender também. A gente vai aprender, porque a gente ainda não sabe nada de cozinha. Mas vão aprender. Opa, o papai derrubou um pouquinho. Mamãe não é tão bom assim. Não, não sou tão bom assim. Gente, a gente já tirou a espátula. Agora a gente tá misturando com uma colher, né, papai? O papai com uma fica colher. falando que é bom. Gente, uma mistura dessa não tem como ficar ruim. É verdade. E ele vai ficar muito bonito também, né? Porque vai misturar as cores. Vai ficar parecendo então um unicórnio. Vai ficar parecendo um unicórnio. Vai ficar bem bom. Olha só, aqui já foi mexido, ó. Já tá... Lembra que a mesma quantidade de leite você coloca de açúcar também. leite? De leite em pó. A mesma quantidade. Obrigado. Se não fosse minhas ajudantes aqui pra me corrigir, né? Você teria falado errado. Verdade. Mesma quantidade de leite em pó, você coloca também a mesma quantidade de açúcar, tá? Não esquece de peneirar, gente. É Tem que verdade. peneirar. Gente, vamos começar colocando outro ingrediente, que é o leite condensado agora, tá? A gente vai colocando aos pouquinhos até dar o ponto, tá? A gente vai começar colocando meia lata de leite condensado. Vamos lá. Olha só. Eva! Vamos colocar. Papai, Agora deixa o papai mexer. Tá Agora bom, vamos... porque agora sim que tá ficando uma consistência de massinha. Ah, agora ele vai virar uma consistência. Tá meio duro. E depois a gente vai poder colorir, né, papai? Ah, essa vai ser a parte bem legal. Colorir com os corantes. Vai ser uma Nossa! parte chamada artesanal. É. Olha só. Tá começando a ficar consistência. Tá começando, ó. E ficou mais amarelinho. Meu Deus, que mistura gostosa, né? E a gente vai poder brincar e comer com ela, né, papai? Vai sim. O cheiro tá delicioso, eu tô sentindo. Vamos tá adicionar aqui. mais um pouquinho, que a massa... E eu fui mexendo pra te ajudar. Aham. Agora tá bom. Vamos lá. Agora... Deixa o papai mexer mais um pouquinho. Nossa, já tá pegando bem a consistência, já tá ficando meio... Agora ficou mais duro. É, ele vai ficar. Olha só. Ele tá... Papai, esse tipo de massinha comestível, ele endurece também? Endurece, ele fica durinho. Ele fica igual uma... É um slime comestível, né? É, um slime comestível. Olha só. Ainda tá brotando tudo. Tá grudando. Mas vai soltar. Papai, quando ele estiver pronto, ele não pode grudar nada na colher? Não, daí ele não vai grudar. Daí a gente que vai moldar ele, né, gente? Entendi. Nossa, tem uma sujeira aqui na mesa. A gente sempre faz um pouco de bagunça cozinhando. É, não tem verdade. jeito. Não tem como não fazer. Mas tem que montar um pouquinho. Mas o papai faz, ajuda vocês. Vamos colocar mais um pouquinho de leite condensado? Vamos, eu fui Vamos lá. mexendo de novo. Pera aí um pouquinho. É que tem alguns lugares que não pegou ainda o leite condensado. Tipo aqui, ainda. olha, papai, não pegou? É, o papai tá colocando. Aqui, ó, papai. Deixa eu colocar mais um pouquinho aqui. Gente, comenta aqui embaixo se vocês gostam de leite condensado. Eu amo leite condensado. Ficou muito duro. Eu adoro leite condensado também, papai. Eu amo leite condensado. Tamo juntos! Eu também, eu amo. Gente, nosso slime não deu certo, olha só. Olha só, ficou com consistência de massinha, A gente precisou do socorro da mamãe, né? É. Agora ficou uma massinha. Sabe, olha, eu posso provar que é uma massinha, ó. Já dá pra moldar. Olha só. E agora? a gente vai colorir e vai fazer alguns bichinhos, algumas coisas pra vocês verem aqui. Gente, eu vou colorir de roxo. E você? E eu de pink. E o papai? E eu já colori, tá de branco. Ai, papai. Então, Vamos lá. começar, gente. Gente, olha só, o nosso corante é um corante em gel e a gente só pode colocar uma gotinha nessa massinha. Então, vamos começar colocando. Uma gotinha. Agora a gente vai mexer. Vai sujar um pouquinho as mãos, mas não tem problema.
mexer bastante até ele ficar bem roxinho, né, papai? É, tem que deixar ele bem colorido. Vamos colocar mais uma gotinha. Agora amassa ela. Agora eu acho que ela vai ficar roxa. Ficou bem legal. Quer, papai, quer ajuda? Quero. Deixa o papai... Porque a sua já tá colorida. Gente, olha só, o papai teve que me ajudar porque eu não tava conseguindo. Vamos colorir a O massa. papai ainda tá grudando um pouco. Ela tá grudando um pouquinho. Mas já tá bem melhor do que tava, né? É verdade. Não tá colorida. Tá branca. Nós- Isso, papai. Nós pedimos o socorro da mamãe e deu certo, É verdade. não é? Deu bem certo. Eu acho que vai precisar de mais uma gotinha. É, então vamos... Coloca mais uma gotinha aqui. É que essa massinha foi bem branca, né? Não caiu nada. Não tá saindo... Mas caiu. Saiu demais. Não foi só uma gotinha, olha só. Não foi só uma gotinha. Foram 3 gotinhas. Agora ela vai ficar. Mais que 3. Foram 3 ou mais. Olha só, gente. Olha a cor que ela tá ficando, olha. Tá ficando bem roxa, né, papai? Ah, isso aqui já tá me lembrando outra coisa de comer. Parece lilás. Olha só, não parece aquela massa de uva? De sorvete de uva? Mas não é. Gente, a gente vai ter que colocar um pouquinho de açúcar impalpável, A né, Duda papai? colocou muito corante. Tá Agora ela ficou... Só um pouquinho, papai? Coloca um pouquinho. Tá bom? Agora vamos mexer ela pra ela soltar, né? Que vai ficar, pra ficar mais durinha. Gente, ela tá grudando demais, olha só, ó. E o cheiro tá bem de gostoso. uva. É, o cheiro tá muito bom. Papai, sabe o Acho que que- isso me lembra você esticando? Ah, Chiclete, tio. olha só. Deu um cheirinho bem bom. Acho que vai ter que precisar de um pouquinho mais de açúcar. pouquinho Põe um pouquinho mais? mais aqui, Duda. Gente, agora domingo vai ser uma data muito especial, né? É, porque vai ser Páscoa! Né, papai? Aham. E eu amo a Páscoa, sabe por quê? Não é só os ovos de chocolate, né, papai? Não, é muito mais. A Páscoa tem um significado muito importante na vida de todo ser humano. É verdade que Jesus ressuscitou, né, papai? Exatamente. E não pode só gostar da Páscoa só por causa do chocolate, ovo, não. É verdade? Não. Sim. A gente tem que louvar o Salvador, não é verdade? É verdade. Porque afinal... Tá toda suja. É verdade. Afinal, Jesus morreu na cruz para salvar a gente, né? É então, verdade. a gente tem que ter muito respeito e guardar em muita oração nessa Páscoa, né? É verdade. Nossa, olha só. Não tá, papai. Não, mas com açúcar ela soltou um pouquinho. É verdade. Mas eu já sei o que eu vou fazer. Ah, Mamãe, socorro! socorro! Gente, Ajude! gente, a gente vai pedir socorro pra mamãe e a gente já volta com vocês A gente aqui. vai pedir socorro. Socorro, mamãe. Mamãe, me ajuda! Papai grudou toda a massinha na mão! Socorro! Gente, a mamãe já nos socorreu, né, papai? É verdade. Olha como ficou a rosa. Só foi gritar assim, socorro, mamãe! E já apareceu uma bolinha rosa, uma roxa e uma branca. É, e a gente. Isso se tornou um desafio. Fazendo coisas de massinha com apenas 3 cores, mas todo mundo tem cor igual, né? Desafio das massinhas. Vamos lá. Em vez de ser pintando com 3 cores, Então Vamos eu lá. vou começar. A gente posso vai falar fazer... o que eu vou fazer? Ah, Um unicórnio. você pegou minha ideia! Eu já fiz uma pedra. Não! Ah, então tá. Então eu vou fazer o Olaf. Pronto. Ah, meu Deus. Deixa eu ver aqui então o que eu vou fazer. Nossa! O meu unicórnio tá parecendo mais um camelo do que um unicórnio. Um camelo. Ah, meu Deus. O camelo que virou um unicórnio. Vamos lá. Quer dizer, tudo ao contrário. O unicórnio que virou um camelo. Gente, sabe o que é legal em tudo isso aqui? Comer. Dá pra comer. Ai, seu banatinho. Olha só. Agora, E o meu tá parecendo mais uma pedra pontuda olha, do que... vou lembrar da minha tia Tata. Isso aqui é um pão, ó. Olha só. A tia Tata fazia pão. Olha só que delícia. Ah, que bom. Muito Só que é bom pão com café. doce. É, pão doce. Esse é pão doce. Bom, Pão caseiro é doce que muito dá pra bom. comer. Vamos ver. O que eu vou... Papai, Ah. por que você não vai ser um pão rosa ou roxo? Pode ser. Você ia ganhar o primeiro lugar. A mamãe tem uma ideia. Qual? Diga, mamãe. Que tal fazer vários brigadeirinhos e colocar as pérolinhas em cima, pintar com um pozinho e daí fica de sobremesa para amanhã?
Mamãe, você salvou minha criação, porque eu já não imaginava o que eu ia fazer. Só fiz um pãozinho e agora eu vou fazer a sua sugestão. O quê? Os docinhos. Assim, ó, olha só, gente, é muito fácil, ó. Olha. Mas a gente ainda tem pérola? Tem, ainda tem. Olha só, vamos fazer assim, ó. Ele fica assim, ó. Ó. Vamos lá. Orelhinha, orelhinha. A minha mão ainda ficou com um pouco de rosa, olha só. As bolinhas ficam, mesmo brancas, elas ainda ficam coloridas, olha. Gente do céu, elas vão me envergonhar, porque elas vão fazer cada coisa, olha só aí que elas já estão fazendo. Fica envergonhado, você vai até criativo. Fez os docinhos, né? Não tão criativo. Melhor do que gastar seu esforço. A mamãe que falou. Mas o papai é mais criativo que tudo. Até que a mamãe. Os dois. Não, gente, eu vou confessar um negócio pra vocês. A mamãe é demais. Não tem como superar a mamãe, não. Papai. Ela é muito criativa. Nossa, gente, fiz um apogoloso, olha só. Um pogoloso? Então tá, eu fiz um pra gente golosa. Golosa é gulosa. Eu fiz um pra gente gulosa, olha só. Quem será o guloso? Não sei. Eu sou. Eu que dou. É que eu amo docinho e já que é o maior, eu quero pra mim. Então, gente, depois de mais uma ajuda da mamãe, olha só os docinhos. Ficaram muito bonitinhos e a gente colocou uma pérola em cima, né? Sim, essa pérola também, ela é comestível, gente, olha só. A gente fez com aquele pozinho do começo do vídeo. Sabe como que a gente tem a ajuda da mamãe? É só falar, socorro, mamãe, socorro, que ela vem, A ajuda já vem. E olha só, gente, como ficou o meu unicórnio. Eu gostei dele. E olha o meu. Ficou muito bonitinho, o seu também, claro. Eu gostei muito do meu. E também Gente. é um unicórnio que dá pra comer. Nossa, é verdade. muito bom mesmo. Gente, dá like nesse vídeo e também compartilha esse vídeo com seus amigos. Vocês viram isso? O papai Tenatinho mordeu um doce. Quer um pedacinho? Eu quero. Gente, também vai lá no nosso Instagram, que é @hojididemarias. Então, fiquem com Deus, um beijo no seu coração. Fiquem com Deus e tchau! Gente, feliz Páscoa pra vocês! Feliz Páscoa. E Uma não- Páscoa muito em paz. E não se esqueçam de comentar.